Fala aí, gente boa, tudo beleza com você? Olha eu aqui mais uma vez para gravar este vídeo para este humilde, pequeno e simples canal, o Questionador Bíblico, tá certo? Desde já aí quero agradecer aos mais de 20 inscritos neste canal, mais obrigado aí pela sua força, pela sua moral. Peço aí que você dê o seu like, né? Que você possa curtir, comentar algo e também compartilhar. Se não é inscrito, se inscreva. Você caiu aqui de paraquedas ou esse vídeo chegou até você aí de alguma forma. É um canal sem expressão, mas é onde eu me expresso. É um canal sem expressão, né, de visualizações, de inscritos, mas é onde eu me expresso. É onde eu tenho voz, porque ainda assim entendo que é um lugar aberto, livre para expor a minha opinião, ainda nesse país de uma justiça medíocre, de uma justiça que eu não acredito. Não acredito na justiça, não acredito nos políticos, não acredito nesse Deus das igrejas evangélicas, não acredito nessa Bíblia da forma como ela é pregada, é minha opinião, e acho que sou livre ainda, né, nesse país até, ou desde que eles não venham aí calar todo mundo, que eu acho que é o que vai acontecer e já está acontecendo nesse país. É minha opinião, discordar do que eu quiser. Discordar da Bíblia, discordar de Deus, porque seu pai, você, né, tem seu pai biológico. Se ele erra, você não o questiona? Ah, mas é porque o homem é falho. E Deus não falhou? Deus falhou. Deus falhou quando ele fez o homem, mesmo Deus sabendo de tudo, do futuro, sabendo do que vai acontecer daqui a 1 milhão de anos, ele não sabe? Ele fez. Então, se ele fez o homem sabendo que ele ia pecar, por que o fez? Ah, porque ele fez e deu livre-arbítrio. Ora, mas se ele já sabendo de tudo, então eu sou livre para questionar. Questionar quem erra, questionar quem acerta. Tenho esta liberdade ainda, mas que eles estão caçando, estão aí fazendo de tudo para calar. E assim como dentro da Bíblia, e questionar as igrejas evangélicas, os pastores, eu tenho a liberdade. Assim como você tem a liberdade de você perguntar aí nos comentários, dar a sua opinião também. Eu não vou te excluir, estou nem aí, não é? Então, nós estamos aí no mês de dezembro, né? Hoje dia 12, quinta-feira, 7h47, o horário que eu estou gravando esse vídeo. Falar aí da Fogueira Santa de Israel. Eu vi, participei, levei muita gente a participar, a dar seus salários, dar seu dinheiro, sacrificar, vender coisas na rua. Fiz também, né? Fiz isso também como pastor, tive essas atitudes, pratiquei também, mas nunca vi acontecer nada. Para você ter ideia, esses testemunhos que surgem na televisão, produzidos, né? Produzidos e ali, como é que eu posso falar? Elaborados, né, pelos pastores, onde as pessoas são induzidas a falar o que eles querem para ser falado no testemunho. Mas os testemunhos da Fogueira Santa, na sua grande maioria, e das campanhas, eles são da maioria são das catedrais, né, das capitais, das sedes maiores, onde tem mais gente, onde tem de 1.000 pessoas para lá, né? Dificilmente você vai ver um testemunho de uma pessoa de bairro. Você que é de igreja de bairro, ali no seu bairro, onde você conhece 100 pessoas da sua igreja, você que é obreiro, que comunica-se ali, você já viu acontecer algo mirabolante, algo grandioso, de alguém que sacrificou num período de 6 meses, essa pessoa que saiu da miséria em 6 meses, ou no outro dia, Deus foi lá e mudou a vida dessa pessoa? Tem isso?
Ah, é porque tem um tempo. Cara, milagre não tem tempo. Se for conforme a Bíblia, vê lá os milagres que Jesus fez. Curou a mulher hemorrágica, o cego, o paralítico, o coxo. Ele fez os milagres ali. Não foi na hora? Existe algum milagre de transformação financeira na Bíblia? Vê aí. A água em vinho ele transformou na hora ou levou 7 dias para ela ser transformada? Os milagres, as curas foram na hora? Milagres, na hora, instantâneo, pum! Orou, pediu, foi lá, colocou a mão, cuspiu no chão, fez uma lama, passou nos olhos. Foi na hora ou foi com 7 dias? Foi na hora, cara. Então, milagre de transformação financeira, fogueira santa, nem tem 6 meses, nem tem. Então procure no seu bairro, você que conhece no mínimo 100 pessoas, dentro da sua igreja, 200, se tem algum milagre, testemunho assim. Que os testemunhos empresariais, financeiros, já foi de alguém que veio, né, em decadência, perdeu, quebrou, fechou o comércio, fechou a loja. Aí ela vem para a igreja com essa promessa, a pessoa tá quebrada, tá baleada, tá com prejuízo, tá sofrendo, tá entrando em depressão, a mulher foi embora, e parará. A pessoa vê aquilo na televisão, se encanta, aí ela vai. E de certa forma ela levanta por conta das palavras. Mas isso vai levar um tempo, um ano, mas não 6 meses, ou até mais de ano. Ela vai ali, sabe, capengando, levantando, se erguendo a palavra motivacional, vai. E ela levanta. Com 5 anos, 3 anos, ela vai dar um testemunho de uma campanha que ela fez. Ah, mudou a minha vida. E é assim que acontece os testemunhos, cara. Mas, na hora, 6 meses, no meio do ano tem uma fogueira santa. Com 6 meses tem outra fogueira santa no final do ano. Para quê? Para arrancar suas férias, arrancar seu tempo com a família, arrancar seu dinheiro, enquanto eles estão aí. Então, fogueira santa é para manter, para bancar a vida boa de Edir Macedo, que teve essa brilhante ideia, tirada das igrejas americanas, dos Estados Unidos. A maioria ou 100% do que ele faz, do que é a Igreja Universal hoje, a não ser lá na década de 80, 90, quando explodiu, né, essa questão dos milagres, é porque não tinha internet. Mas vê hoje, procura aí hoje, dentro das igrejas na Universal, se acontece. Não tem, porque eles só tinham a mídia deles manipulada. Igual como é hoje os jornais, a mídia comum que tem aí. Eles manipulavam tudo. Hoje não, hoje tem internet. Todo mundo tem um celular, vai lá na rua, apura os fatos e caiu em descrédito. Assim como essas igrejas evangélicas, essa fogueira santa de Israel. E eu não estou aqui difamando, eu estou aqui dando a minha opinião e eu vivi, eu estive lá dentro e sei como funciona, como é que é, para que serve e o que não serve para nada, a não ser para arrecadar dinheiro, tirar milhões, no período de 21 dias, tira milhões para eles bancarem o tal evangelho. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.